Fala, meu coração! Golias, o seguinte, mundo hoje com Spotify, YouTube, Deezer, tantas plataformas para se ouvir a música gratuitamente, por que as pessoas procuram vinil? Olha, você tá mexendo com Golias de 64 para cá, né? Então, quando eu quebrei em 98 e recomecei em 99, eu fui humilhado igual cachorro, né? Fui muito humilhado, ninguém acreditava mais na volta do LP, ninguém acreditava mais na venda do LP. Só que, por surpresa minha, eu já falei isso em várias entrevistas, em vários depoimentos, em várias faculdades, enfim, tudo. Agora, o gozado de tudo isso, que além de ser minha paixão, e quem compra mais disco comigo é jovem. Sou um adolescente, não pensa você que é a coroada que vem aqui comprar disco, que não é não. É a garotada que vem atrás do MPB, do rock, do até clássico. Até clássico. O que me surpreende hoje são as crianças que estão aí, adolescentes, meninas, meninos, procurando clássico, jazz, entende? Então, isso me deixa numa felicidade enorme, porque você veja, eu desde garoto, quando eu comecei na Elau, eu tinha 17 anos. Então você vê, eu tô aqui velho hoje, e hoje aparece a mãe com as filhas, com os netos, vem aqui, Golias, quer dizer, então é isso que é minha felicidade. Eu tá vendendo um LP e tá no mundo inteiro. Você sabe que o lugar que mais vende disco no mundo ainda é nos Estados Unidos, tá? Europa tá muito bem, no Japão também tá muito bem, no Brasil... vamos aguardar o que vem acontecendo por aí, porque agora mudou tudo, né? Eu trabalho só com LP, entende? Porque o CD é muito bonito, é lindo, o CD, o DVD é lindo também. Quer dizer, não tem essa coisa de que o CD é ruim ou o CD... Não. O problema é a durabilidade, que foi enganado, né? Tá todo mundo se enganando. A leitura... Muita gente, quando foi lançado o CD, abriu mão das suas coleções de vinil, por achar que essa tecnologia superar. E como a gente acabou de ver com o teu cliente, as pessoas estão recomprando os discos que elas doaram em algum momento da vida. Você sabe, eu vou te falar uma coisa agora. Eu gostaria que continuasse as críticas que o Golias recebe, porque isso aqui não é uma loja, isso aqui é um entulho de coisas usadas para a sobrevivência do Golias, que é a coisa que eu tenho o maior prazer no mundo. Então eu gostaria que continuasse me criticando, metendo o cacete no cebão do Golias, porque tem umas pessoas aí que andam metendo pau, entende? Então, como eu não tenho condições de montar uma loja bonita, eu quero que Deus me dê vida e saúde, que eu continue no meu cebão aqui, com minhas coisas usadas, continuo vendendo, trabalhando, entende? Porque o lindo da vida é trabalhar e se respeitar. E é uma coisa que o Golias vem fazendo isso desde garoto, desde criança. Mas nessa brincadeira, vamos escolher aqui um título, sabe assim, esse título é o título que você que está nos assistindo não pode morrer sem ouvir. Pode escolher, vai ficar à vontade de pesquisar. Você mata o velho, rapaz. Você mata o velho, porque, pô, a minha paixão é Pink Floyd, Led Zeppelin, The Pooper, tem muita coisa de jazz, por exemplo, canto bass do Duke Eric, Ella Fitzgerald, quer dizer, Sarah Vaughan, Billie Holiday, que eu adoro. Um título pra gente... A pessoa tá quase morrendo, ela só tem tempo pra ouvir um disco. Você tá rindo de uma pessoa que tá quase morrendo. Ai. Você quer matar o velho, rapaz? Um título, vamos lá. Essa pessoa só tem 45 minutos pra poder ouvir um disco. A Quinta Sinfonia de Beethoven, pronto. Ou a nona. Você tem aqui também. Olha lá. Vem aqui. A quinta e a nona. É linda. É igual a Quatro Estações, também é linda. Bolero de Ravel é lindo. Então vamos olhar aqui pra câmera e falar. Então qual é o disco que a pessoa tem que... O último disco que a pessoa ouvir antes de morrer? A quinta e a nona. Sinfonia de Beethoven. De Beethoven. Você que tá quase morto aí, olha a dica do Golias. Ai. Golias, eu queria terminar essa matéria deixando um presente pra turma que assiste a gente. Eu quero saber se você ainda é capaz de reproduzir aquela dancinha que você fazia nas festas, que era o sucesso. Vai, win now! Vai, win now!